Oi, eu sou Sheila Ferreira e mais uma vez estou com vocês. Hoje nós vamos fazer a nossa camisa Rapunzinha. Olha só que linda que é essa peça. Aquela peça maravilhosa para combinar com o nosso vestido Rapunzinha que a gente fez no vídeo passado, né? Olha só que linda que ficou essa peça, gente. Olha só, perfeita, né? Vamos lá fazer ela então? Então vem comigo. Mas antes eu gostaria de pedir para você que não é inscrito no nosso canal que se inscreva e ative o sininho para receber as notificações. Assim, toda vez que eu fizer vídeo novo, você será notificado e nos acompanhe nas nossas redes sociais. Temos Instagram, Facebook, eu tenho meu Facebook e meu Instagram particular e vou amar encontrar vocês por lá. Bora lá fazer essa peça maravilhosa, então? Vem comigo, mas antes roda a nossa vinheta aí. Meu povo, bora então fazer a nossa camisa raposa. A gente fez o vestido na aula passada, né? E no vídeo passado e hoje a gente vai fazer a camisa, tá? Então vamos aos materiais que vamos usar. Então vamos usar feltro, tá? Para fazer o olhinho e o nariz, tá? Um pedacinho de feltro preto, tá? Vamos usar botãozinho Rita, tá? Se você tiver na cor laranja, é melhor. Uma meia argola. E a nossa cola para colar os olhinhos. E aqui a gente tá usando cetim, tá? Ah, se você quiser usar tricoline, quiser usar outro tecido, pode também, tá? Então, essa aqui é a orelhinha, você vai cortar 4 vezes no preto. Essa é a orelhinha aqui de dentro, 4 vezes no laranja. Esse aqui é o filete da guia, tá? Frente, você vai cortar 4 vezes. Essa peça aqui, você vai cortar, que é as costas, uma parte das costas, 1 vez dobrada. Parte das costas, parte de cima, 1 vez dobrada. Parte das costas também, 2 vezes, e o forro, tá? Que no forro a gente tá usando tricoline, tá? No forro. E o forro a gente vai cortar 1 vez dobrado, tá bom? Então, esses são os materiais que a gente vai usar. Vamos juntar aqui as peças, tá? É bastante pecinhas, é bastante pedacinhos, né? Então, tem que ter paciência, né? Fazer com calma. Vamos já fazer aqui o filete da guia já pra deixar pronto. Passamos uma costura, viramos. Aqui reserva, vamos pegar as orelhinhas, orelhinha você pode fazer de feltro também, tá?
lembre que as orelhas são espelhadas, tá? Reserva, vamos pegar esse molde aqui agora. Você faz um pique. Assim.
vamos pegar esse molde aqui. Fizemos um pique aqui no meio. Vamos pegar ele aqui, tá? Aqui, esse biquinho aqui pra baixo, tá? Pique com pique aqui. Vamos colocar um alfinete. Aqui a gente vai juntar. Despontar. Assim. Agora vamos pegar esse molde aqui. Que vai aqui. Ok? Então, vamos lá. Certinho aqui. Mesma coisa aqui.
amigo, aqui a gente junta os dois, tá? Despontar, jogamos a costura branca por cima aqui. Jogamos a costura aqui por cima, tá? Se você quiser passar com ferro, é melhor, tá? Fica um acabamento melhor. A gente vai colocar o nosso a nossa meia argola. Ficou assim.
ficou assim. Agora vamos pregar as nossas frentes. Ombro com ombro aqui. Assim, reserva, vamos pegar nosso forro. Pegar os ombros. Dos ombros, vamos pegar nosso tecido principal e vamos pregar ele aqui, ombro com ombro aqui, costura com costura aqui. Costura com costura aqui. Vamos passar a costura aqui por tudo. A orelha para dentro aqui. Cava com cava aqui. Thank you.
Vamos cortar. Fazer piques. Vamos virar a nossa peça com cuidado, porque estamos trabalhando com cetim, e cetim é o ó para costurar. Você pode estar usando tricoline, tá? Pode estar usando oxfordine, é ótimo para essa peça fresquinha. Essa peça. Agora aqui a gente vai colocar essa costura com essa costura aqui, tá? E vai indo pregando uma na outra aqui. Mesma coisa aqui, tá? Vou cortar o fio aqui. Essa costura aqui com essa costura aqui. Assim. Agora vamos colocar tudo para dentro aqui.
E vamos vir costurando aqui. Costura, costura. Vamos vir costurando tudo aqui. Deixar só um pedaço ali pra gente virar, tá? Vamos fazer pink. E aqui nós vamos virar com cuidado também, tá? Que vamos prespontar toda a peça e aproveitar e fechar essa parte aqui que a gente deixou aberto para virar a peça. Bora.
um 3 pontos aqui, baixo, na cava do braço. Porque, como eu disse, estamos trabalhando com cetim. Então, cetim, a gente tem que pespontar tudo, tá? Mas se você estiver trabalhando com Oxfordine, não há necessidade, tá, gente? Eu gosto também de passar um 3 pontos aqui, mesmo depois de estar já pegado aqui, pra ele ficar mais forte, tá? E aqui no ombro também. Gosto de reforçar todas as costuras quando a gente tá trabalhando com o cetim, tá? Assim, agora eu vou colocar a linha preta pra gente tá passando uma costura aqui nos nossos apliques, tá? Uma coisa aqui.
Vou colocar botãozinho, mas você também pode colocar velcro, tá? Você pode colocar velcro aqui também. Vai ficar bom também, tá? Eu vou colocar botãozinho e já volto pra mostrar pra você como que ficou, ok? Já botamos. Então, tá aqui a nossa peça prontinha, gente, ó. Gente, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Eu amei o resultado. Lembrando que essa peça aqui faz casalzinho com o nosso vestido raposinha. O vídeo a gente fez semana passada, né? Também, você que tá aí no site, que não comprou o casal, mas quer adquirir o casal, corre aí pro site que tem o vestidinho também, tá? E por hoje é só. Gosto sempre de lembrar que o sucesso de vocês também é meu sucesso. Bora fazer muitas roupas, pet, muitas fantasias. Carnaval tá aí. Roupinhas fresquinhas. Dá pra ganhar dinheiro no verão, gente. Eu tenho falado que dá pra ganhar dinheiro no verão. Temos um curso especialmente para o verão. Com peitorais, vestidos maravilhosos. Tá aí o link aí embaixo, caso você queira adquirir. Tá na promoção. E vamos aproveitar aí, carnaval tá aí, depois tem a Páscoa, então dá pra ganhar muito dinheiro no verão com roupinhas pet, tá, gente? É só caprichar aí nos modelitos, tá bom? Então, beijinhos pra vocês que torcem por mim, tchau, tchau, até a próxima, eu amo muito, muito vocês. Beijos, fique com Deus, tchau!